Daremos sequência à construção do catamarã. A gente montou uma equipe e fez até esse ponto que está aqui. Mostra lá, Luiz. Agora, nós vamos fazer a parte da cumeira toda e depois colocar as telhas. Essas telhas eu escolhi ela em poliéster, pela leveza. Tem um vento muito forte que entra aqui do sul e do norte. Do norte a gente está protegido, do sul também. E essa claridade vai ser fundamental devido à largura do galpão, que ela seja translúcida. Não tem cumieira, essas peças aqui, para comprar. O mercado não oferece, porque essas telhas, elas servem para clarear o lugar. Ela é colocada algumas num telhado, só para passar a luz. E eu estou fazendo ela toda daquilo. Então, eu fiz as formas e agora nós... Eu agora estou terminando de laminar hoje isso aqui, para colocar em cima da cumieira. Amanhã virão dois rapazes, meu irmão também virá, e com o gerente dele... E nós cinco vamos começar o trabalho. A gente vai ensinar, formar uma nova equipe, ensinar esses rapazinhos. Esses rapazinhos depois vão ter vida própria em barco de pesca. É o que a gente faz. A gente pega o pessoal que não sabe nada e ensina tudo que é possível, dentro dos limites dele. E aí ele começa a vida dele. Bom, isso aqui é um projeto que... eu tenho uma idade, meu corpo tem uma idade, mas eu continuo um cara como sempre fui. Eu sempre fui desse jeito. E a Terra vai dando volta em torno do Sol, e são anos, né? E os anos vão passando, então. Mas a ideia não. A gente continua do mesmo jeito. Eu e a Gutinha, a gente resolveu dar uma balançada, né? A gente não gosta também muito numa coisa só. A gente resolveu fazer outro barco. Aí foi uma coisa minha. Porque eu queria lançar um projeto um pouquinho assim, off-road, né? Um pouquinho fora dos padrões, mas é um barco super eficiente, é um barco de gostoso de velejar ele. Você fala como se ele já estivesse pronto. Então, é gostoso de navegar. Eu faço sempre, quando eu vou dormir, eu navego nele já. Os motores já estão instalados, na minha cabeça. Eu sento no canto, um dia eu estava sentado ali em Castelhanos, depois caminhando, né, eu resolvi dar uma descansada, beber uma água. Aí comecei a botar a mão na cabeça e aí viajei na cocada, né, pensando no barco, como é que eu vou fazer aquilo, como é que eu vou fazer aquilo outro. Aí eu projeto o barco navegando e vejo a funcionalidade daquela peça, então inova a peça.
E aí um cara bateu nas minhas costas e falou: meu senhor, você tá bem com o senhor? O senhor tá precisando de alguma coisa? O senhor quer tomar alguma coisa? Quer que te leve para algum lugar? Eu falei: não, eu tô bem. Eu só tava pensando, você me desculpe a posição que eu tava, mas é isso, cara. Você, às vezes, pela sua aparência, você parece que, sabe, é um mundo, sabe? É um portal que você entra, onde você vê tudo aquilo que você quer. Então eu olho para lá e eu vejo nosso barco ali já. Vocês não veem, não estão vendo, mas nosso barco está ali embaixo da lona. Aquilo ali é o nosso barco arranjado de outra maneira. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar aquilo que está ali e vou arrumar aquilo de uma maneira diferente. Aí ele vai ter vontade própria. Vai me levar para qualquer lugar que eu quiser. E acho que essa é a visão do mundo que nós temos. Cada um tem a visão, cada um faz o que quiser da vida dele, lógico. E a gente também faz o que quiser da nossa vida. Estamos aqui num lugar gostoso, sabe? Quando você para de trabalhar, é só você correr à vista e você relaxa. Você bota uma musiquinha, tal, conversa. Aqui sempre tem uma pessoa agradável para conversar. Você tem um pescador que chega, e tem um monte de papo, um monte de conversa. De formas que a gente foi muito feliz na escolha do lugar. Então, nós vamos agora realizar mais um sonho da gente. Daqui a pouco vocês estão vendo a gente aí. Eu não sei se ainda vou ter alguns dentes, mas deve ter alguns dentes. E a bola que vai seguir. Então, eu espero que a gente atenda, né? A gente consiga mostrar para vocês o passo a passo. Você aí que está turbinado com mais de 60, cara, a fase mais produtiva do homem é entre os 60 e 70 anos. A segunda fase mais produtiva do homem é de 70 a 80 anos. A terceira é dos 50 aos 60 anos. Então, até os 50 anos você adquire conhecimento. Depois, você é uma pessoa prática, fácil de aplicar as coisas. No seu mundo tudo é possível. Você aprendeu a ser só, você aprendeu a ver o mundo, não ligar para nada. E você não quer mais ficar rico, não tem pretensão para mais nada. Então, já tem uma família. E aí os sonhos vão chegando e você tem toda a condição de realizar seus sonhos. O brasileiro precisa disso, de botar para dentro, para fora, o que ele tem dentro. E eu tenho certeza que nós, brasileiros, temos muitas coisas bonitas para mostrar. Isso aqui é um caso. Se tiver outros casos aí, cite, comenta. Estimule essas pessoas a fazerem isso. Você também. Começa. Acerta uma cadeira, acerta alguma coisa, começa. E assim vai. Daqui a pouco você está aí fazendo um motorhome, está fazendo qualquer coisa. Não pode ficar na esquina lá jogando dominó e o tempo indo embora, porque nós estamos numa fase muito boa agora. Bom, então, vamos deixar a vida seguir. Vamos seguir a vida aí, vocês vão acompanhando. Muita gente nos estimula, fala coisas boas, sabe? O pessoal tem sido muito carinhoso conosco. Nós pegamos uma fase ruim, a prefeitura atrasou a gente em 6 meses, desnecessariamente. Porque ali, olha, fui uma lagotinha. Ali, ó, ali é um pomar. Tartaruga não põe ovos ali. Não põe nada ali. A não ser que esteja esperando aqui há 500 anos uma tartaruga maluca vá lá botar um ovo ali. A praia também não tem nada. A tartaruga não põe ovo aqui. Agora, por que é uma apa da tartaruga? Proteger a tartaruga de quê? Então, atrasou a gente à toa. Agora, a nossa equipe se desmantelou. Agora, vamos formar novamente uma nova equipe e, ó, bora pra frente. Tá bom? Vão com a gente aí, ó. Vai lá na gotinha lá e dá um cliquezinho lá para estimular a gente. Tchau.